ZYA 250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. O EA apura responsabilidade sobre permissão de festa nas dependências da universidade, onde calouros consumiam bebidas alcoólicas e faziam encenações de sexo. Jovem é preso na Zona Leste, ele marcava encontros com homossexuais e os assaltavam. O dinheiro era usado em viagens. Professores do Amazonas permanecem em greve e o governo analisa o pedido de reajuste da categoria. No Distrito Industrial, as ruas devem ganhar nova malha asfáltica após o período chuvoso. E em Parintins, os festejos de Garantido e Caprichoso que antecedem o Festival Folclórico em junho. Isso e mais no Jornal em Tempo desta segunda-feira, que começa agora. Olá, muito boa noite para você. A reitoria da Universidade Estadual do Amazonas vai abrir uma sindicância para apurar as responsabilidades sobre a permissão de uma festa nas dependências da instituição, onde alunos consomem bebidas alcoólicas e ainda faziam encenações de sexo. Os vídeos viralizaram na internet. As imagens ganharam repercussão nas redes sociais este fim de semana. Na filmagem, é possível ver os acadêmicos ingerindo bebidas alcoólicas, dançando e encenando cenas de sexo. A festa foi na última sexta-feira e seria uma espécie de trote de boas-vindas aos calouros. A festa aconteceu no estacionamento desta unidade, no bairro Cachoeirinha, na zona sul da capital. Nós tentamos falar com alguns acadêmicos que participaram do evento, mas nenhum aluno quis gravar entrevista. O caso gerou polêmica e dividiu a opinião da população. Para a dona Raimunda, esse tipo de evento não deveria ser feito dentro de uma universidade. Se as pessoas que vão para a faculdade vão estudar, não, para festa tudo bem, mas para dançar funk do jeito que está acontecendo é ilegal. Esta universitária diz que não participou do evento, mas viu o vídeo. Para ela foi apenas um trote normal. O trote sempre foi a que dança, né? Tem trotes muito mais pesados, principalmente na UFAM, em outros lugares. E a galera estava dançando. E é isso. A reitoria da UEA informou que vai abrir uma sindicância para apurar os fatos. E um jovem foi preso na Zona Leste da capital e olha só, ele marcava encontros com homossexuais pela internet e os assaltavam, é isso mesmo. Mais de 30 pessoas foram vítimas. O dinheiro do assalto era utilizado por ele em viagens ostentadas nas redes sociais. Lucas Machado da Silva, de 20 anos, foi preso neste domingo em um shopping da Zona Norte de Manaus. A polícia chegou até o suspeito depois que várias pessoas procuraram a delegacia para fazer boletins de ocorrências contra ele. O jovem já era investigado há pelo menos um ano. Ele entrava em um aplicativo de relacionamento específico para homossexuais e marcava encontro com as vítimas para possíveis relações. Segundo informações da polícia, era aqui no Campo do Bahia, no bairro São José, que Lucas marcava para encontrar os homossexuais. Daqui, eles seguiam para o kitnet do suspeito que fica próximo. No local, mais dois menores aguardavam. Era quando o trio ameaçava e roubava as vítimas. Antes de iniciar qualquer tipo de relação ou de prazer entre eles, eles anunciavam um assalto, exigiam uma quantia das vítimas. Teve, inclusive, uma das vítimas que, inclusive, foi até um caixa eletrônico sacar dinheiro. Outras vítimas, o pouco que ela tinha, tudo era levado, celular, joias, pertences, relógios, até mesmo... Teve uma das vítimas que chegou a ficar totalmente nua. A vítima acreditando que a ação teria cessado, não. Foi que começou um momento de tortura. Os dois comparsas de Lucas já foram identificados pela polícia. Eles são menores de idade e, por isso, foram encaminhados para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. O suspeito usava o dinheiro das vítimas para ostentar e fazer viagens que eram publicadas em redes sociais. Ele ia para o estado de Goiás, ele ia para o estado de São Paulo, aproveitar e desfrutar de tudo isso que ele cometia. Na delegacia, o suspeito confessou o crime e se diz arrependido. Eu sei que eu fiz elas sofrerem, eu fiz elas chorarem, eu bati, mas como
todo mundo merece uma segunda chance, né? Lucas foi indiciado por roubo majorado e encaminhado para um presídio da capital. Um ex-vereador de Maraã e mais dois homens foram presos no centro de Manaus quando transportavam 30 quilos de drogas. A prisão foi na madrugada desta segunda-feira. Elcias Pereira Tibúrcio, ex-vereador do município de Maraã, além de Josias Alves Barbosa e Mozaniel de Souza, transportavam cerca de 30 quilos de maconha do tipo skunk. Eles devem responder pelos crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico. A polícia chegou aos suspeitos por meio de uma denúncia anônima. Eles foram localizados na Avenida Joaquim Nabuco, no centro de Manaus, em um veículo prata. A droga estava escondida no porta-malas. O destino dessas drogas era a cidade de Manaus, né? Normalmente chega dos interiores, mas a gente vai começar uma investigação a partir dessa denúncia, né? A gente não estava com investigação em andamento, a gente trabalhou em cima da denúncia propriamente dita e agimos de forma imediata. As investigações devem continuar. A polícia acredita que outras pessoas estejam envolvidas no mesmo esquema de tráfico de drogas. O ex-vereador é réu primário. A seguir, professores do Amazonas permanecem em greve e o governo analisa o pedido de reajuste da categoria. É já já.